É muito complicado. É muito complicado. Porque assim, o que aconteceu hoje em Brasília para dar risada da cara do povo? O governo inocentar o Janones, que era réu confesso das rachadinhas. Então eu digo para vocês assim, é uma vergonha. Essa questão do Janones para mim foi uma, como é que fala? Uma palhaçada. Por quê, moço? Porque ele confessou que fazia rachadinha e ele foi inocentado no Conselho de Ética porque ele é um articulador do governo federal. Eu vou dizer para vocês que isso daqui é uma vergonha. Janone sai escoltado de comissão após confusão com deputados. Olha aí, moço. Me quis bater no Nicolas. Eu nem vou aumentar o volume por causa dos palavrão. Mas, irmãos, só para vocês entenderem, pastor Francisco Carlos Vieira, irmã Andréia, a Câmara de Ética do governo brasileiro aprovou os deputados fazer rachadinha com os funcionários de gabinete. Quer dizer, só para você entender, o funcionário ganha R$ 2.000, R$ 500 fica para o deputado e 1.500 ele dá para o assessor dele. Ele confessou que estava fazendo rachadinha, ele confessou isso. E o governo conseguiu articular para inocentá-lo e ele continuar como deputado federal. Então, é o que a irmã Gilmara tá falando aí, não existe ética nenhuma. E aí você vê que governo diabólico nós estamos. Agora veja bem, irmãos. Olha só. Tudo o como é que fala? Toda essa palhaçada, ela tá se tornando assim assombrosa. Aí olha só, o Sérgio Moro foi inocentado no Paraná, o PT não para de perturbar, daí Sérgio Moro vira réu no STF por calúnia contra Gilmar Mendes. E é uma coisa que todo mundo sabe, que você quer, o político quer receber, resolver seus problemas, é só colocar o problema na mão do Gilmar Mendes que o político é inocentado na hora. Então, isso nunca foi escondido para ninguém em Brasília, nunca foi algo assim que todos sabem. Gilmar Mendes inocentou, como Dias Toffoli aí, um monte. Passou a mão em um monte de político corrupto dessa nação. E aí eles vão incriminar, enquadrar Sérgio Moro por falar uma calúnia. Que de calúnia não é nada. Deus abençoe, irmão Sérgio. Olha aí, ó, por unanimidade, a primeira turma da Suprema Corte decidiu tornar o senador Sérgio Moro réu por calúnia contra Gilmar Mendes. A denúncia foi baseada em vídeo amplamente divulgado, no qual o senador menciona a hipótese de adquirir um habeas corpus do magistrado. A Procuradoria-Geral da União acusou Moro no Supremo pelo crime de calúnia.
De acordo com relatos do processo, ministra Carmen Lúcia, foram identificados indícios de que justificavam a instauração de um processo criminal contra o senador. O ministro Cristiano Zanin, Luiz Fux e Alexandre Moraes acompanharam o posicionamento da relatora. Calúnia é um crime que pode resultar em 6 meses a 2 anos de detenção. Segundo Carmen Lúcia, mesmo que seja apenas uma brincadeira, não se justifica desrespeitar a reputação de alguém. Irmãos, aqui um dia, a gente que chama o Lula de Nine, de 9D, nós vamos ser tudo processado. Falando nisso, um dia alguém aqui do canal entrou em contato comigo que eu devia ser processado por chamar o presidente de 9D. Entrou no meu privado, no meu celular, e disse que eu deveria ser processado porque eu chamo o presidente de 9D. Agora veja, o Sérgio Moro estava brincando no vídeo, irmãos. Isso é para o Brasil ver para onde as coisas estão caminhando. É algo assustador um negócio desse. Porque ele não estava atacando, ele estava brincando. E a brincadeira se transformou num crime. E aí, imagine para onde esse Brasil está indo, irmãos. É um absurdo, né? É um absurdo sem precedentes. E aí eu vou dizer para vocês, irmãos, além de tudo isso, existe essa questão aqui da privatização das praias, que o Lira está dizendo, eles sempre tiram o corpo deles, irmãos. Irmãos, eles estão querendo privatizar as praias do Brasil. Lembrando que já existem praias privatizadas. Olha lá, Lira diz que não estamos discutindo privatização. Em recente declaração, Arthur Lira enfatizou que proposta de emenda à Constituição nas praias não visa privatização das áreas litorâneas, também conhecidas como terrenos da Marinha. A intenção é assegurar a regularização fundiária para proporcionar segurança jurídica aos atuais ocupantes dessas áreas. A PEC, sobre relatoria do senador Flávio Bolsonaro, propõe permitir a venda de terrenos da Marinha para os atuais ocupantes, eliminando cogestão entre governo e ocupante. Tal medida tem provocado intensos debates no cenário político-social. A discussão ganhou ainda mais visibilidade com a interação pública entre a atriz Luana Piovani e o jogador de futebol Neymar Júnior, que se envolveu em um projeto imobiliário litorâneo. Os defensores da PEC argumentam que a regularização teria benefício econômico-social, enquanto ambientalistas e ativistas climáticos expressam preocupação com possíveis impactos ambientais negativos e a flexibilização das proteções legais existentes. Irmãos, eu vou dizer para vocês que quem mora 500 metros perto do rio ou perto da praia, todo esse terreno pertence à Marinha. Eu não sei se tem alguém aqui que mora muito próximo a um rio ou muito próximo à praia. Então, se você mora próximo ao rio ou próximo à praia, existe uma metragem do mar até a terra de 500 metros. Olha aí, a irmã Eunice, eu estou falando, a verdade é 500 metros, irmã Eunice, só confirma isso para mim. E a PEC, que é uma questão de privatização da praia, é a questão de quem mora poder comprar. Mas não pense que é só quem mora poder comprar o terreno. É abrir um precedente para pessoas poder comprar hectares e hectares de terra. Vocês estão entendendo por quê? Porque quem mora muito próximo ao rio ou à praia está irregular, segundo a Marinha. Só que veja bem, irmão, se eles regulamentar e documentar para quem já tem terreno, para quem já tem imóvel próximo da praia, próximo à praia,
diz o seguinte, né, que existe uma metragem que pertence ao governo. Então eles querem o quê? Regulamentar. Então quem mora vai poder comprar o seu imóvel do governo. Só que daí existe milhares e milhares de hectares de terra próximo à praia que vai poder ser vendida também. E aí isso abre precedente, porque a China já tem uma praia na Bahia, né? Vocês sabem. E em Pernambuco também está criando-se uma Smart City. Hoje, eu digo assim, mas toda vez que eu estou próximo a uma praia, perto de uma praia, eu fico olhando e imaginando, né? Porque Jesus disse. Olha só, irmão Leonardo Barcelona, lá no Recife, a maioria dos imóveis em praia de Boa, todos os anos um imposto à União por conta disso. Então, veja bem, é da Marinha, a terra é da Marinha. A terra é da Marinha. Então, eu estou abrindo um precedente aí que é bom para quem tem imóvel, é. Agora, eles abrem uma porta. Para que se compre praias privadas. E tem muita gente, irmãos, que tem os seus paraísos aqui na Terra. Os seus paraísos aqui na Terra. Então, assim, é assustador como as coisas estão aceleradas nesse âmbito, né? E, irmãos, o governo do Brasil trabalha para banco. Para os banqueiros. Nunca foi pelo povo, para o povo. Sempre foi para prejudicar o povo. Infelizmente, poucas pessoas acreditam nisso. Mas depois que nos sentaram os Janones hoje, eles estão declarando que o crime compensa. E é muito assustador, né? Você vê que não há justiça. Não há justiça.